Beleza, pessoal? Seja bem-vindo aqui ao canal LCC01. Ó, agora a gente vai colocar... Cadê? Tá aqui o rapazinho aqui, ó. Colocar aqui na base. Ó. Já é o gerente daquela loja ali, galera. Bom, é que eu tinha falado pra vocês, ó. Essa parte aqui, ela faz o comandozinho das rotações aqui, ó. Tá? Aqui é neutro, ó. Ó, tá neutro aí, ó. Vou botar ré, ó. Pra frente, ó. Ó, pra frente. E aqui, ó. Tá indo pra trás, ó. E aqui neutro. Beleza? Agora a gente vai fazer o seguinte. A gente vai montar ele aqui. Vamos colocar no lugar. E aí já que eu mostro pra vocês. Ela montadinha aí, ó. Bacaninha e o motorzinho pegando de boa. Tava fumaçando que parecia um motor dois tempos aí com... um CML por litro. Pronto, pessoal, já tá montadinho aqui, ó. Ó, pra quem não conhece esse sistema aqui do tratorzinho, ó, aperta bem este pra mim, por favor. Ó, ele não tem embreagem. Essa peça aqui, ó, essa alavanca que levanta e estica as correias, e a correia aqui, ó, ela vai se encaixando. Essa correia, ela é mais reforçada, ela é um pouco mais dura pra aguentar aqui o deslizamento aqui. Mas aqui, meu amigo, funciona bacana. É que nem eu falei pra vocês. Aqui, ó. A N1 é ré, neutro zero, uma velocidade e outra velocidade. Ele tem duas velocidades. São três marchas. Uma pra frente, duas pra frente e uma pra trás. Beleza? Agora eu vou funcionar bem aqui e vou mostrar pra vocês ele funcionar. Pronto, pessoal. Já tá montado aqui. Agora nós vamos funcionar o rapazinho aqui. Tá ligado? Eu não sou expert aqui, ó. Quem é o trabalhador da máquina aí, ó? Apoio danado. Se eu for trabalhar isso aqui, eu passo é fome. Mas tá de boa, pessoal. Tá belezinha. Valeu. Até os próximos vídeos aí. Fui.